Maicon William de Lima, 23 anos, o Butufa, foi assassinado na madrugada deste sábado na rua Irani, na região do conjunto Ovidio Franzoni, em Cianorte. Butufa conduzia seu veículo, um VW Gol, com placas de Guarapuava e tinha como passageiro um adolescente de 15 anos, que também foi alvejado pelos disparos. Testemunhas informaram à polícia que dois homens efetuaram os disparos contra as vítimas. Recebemos a informação pela central Copom, Central de Operação Policial, que haviam tiros na rua Irani, próximo do numeral 211, onde a equipe deslocou, chegando até o local, constatou que havia um veículo parado nessa rua com dois indivíduos dentro. Fazendo a vistoria, percebemos que dentro do veículo, os dois indivíduos, um já estava em óbito e outro estava ferido, mas consciente. No local, a PM recolheu 15 cápsulas deflagradas de pistola calibre .40 e uma cápsula de pistola 9mm. Pela posição dos disparos, Butufa seria o alvo dos atiradores. O jovem foi atingido por pelo menos 8 disparos no peito e um na cabeça, o que caracteriza o crime de execução. O adolescente, identificado como CLS, de 15 anos, que estava no carro com Butufa, foi alvejado por 2 disparos, sendo um na altura do pescoço e outro no braço. Ele foi socorrido e encaminhado ao hospital de plantão. A polícia realizou buscas no interior do veículo de Butufa e encontrou um revólver calibre .38 municiado com 6 munições intactas, 21 gramas do entorpecente conhecido como maconha e 4 pedras de crack. A arma estava próximo do adolescente, que não teve tempo de reagir, pois nenhum disparo com o revólver foi efetuado. A Polícia Civil foi acionada para realizar os levantamentos de dados e iniciar as investigações. Butufa era morador da região dos 6 conjuntos. O adolescente é morador do Cianortinho e ninguém soube explicar o que os dois estavam fazendo na região da Vila 7. O carro do Instituto Médico Legal recolheu o corpo, que foi conduzido ao IML de Campo Mourão.